Ja, jetzt sag nur. Passamos semanas nesse pesadelo sem fim, capturando animais para serem massacrados por gladiadores. As caças de anfiteatro. Certa vez em Cirene, vi 100 leões serem mortos em honra aos deuses. Nunca mais arrisco a vida para capturar animais, só para ajudar um político a ficar se promovendo. Boa ideia. Vou tentar a sorte em Heráclion. Que os deuses te guiem. Oh!
Dededuk. Vem! Vou aliviar seus pulsos. Arrepedere. Tá bem, então. Genehassane. Senta-te e seja moça. Tchau. Hanetia? Hanetia. Precisando de alguma coisa? Adeus. Bejai, preciso de ajuda para encontrar alguns itens para um amigo meu. Farei seu tempo valer a pena, garanto. Robin, hein? Chiru.
Esta área é restrita. Lamas, cunas, tibi ave, tibi manere. Non muovere! Rollizze, Ivi! State! Javid! Atacar sem perguntar aqui. Olite, Ivi! Tu! State! Ora! Si sei! Sei tu! E non muovere! Che bombo fuori, Verdis! Tibi ave! Tibi manere!
Isso não é uma fazenda. É um acampamento militar. Eles não eram soldados. São só fazendeiros. De ossos moídos e cabeças amassadas feito repolho. Planos de guerra. Estão usando elefantes para lutar? E estão ensinando eles a matar e treinando nos fazendeiros? E Anubis! Rápido, Jota! Agradeça depois! Alguém conhece o Yuseneb? O quê? Sou eu! Obrigado, amigo. Eu fui tolo e caí na mão dos romanos quando vim para observar as tropas. É monstruoso! Eles treinam elefantes para lutar e obrigam os bichos a matar prisioneiros indefesos para praticar. Você consegue voltar daqui? Mas é claro, vou achar o Apolodoro e contar a ele. Thank you.
Hmm.